It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Fala galera, beleza? Seja bem-vindo aqui no canal Atomics aqui. Estamos aqui mais uma vez aqui. Hoje eu vim aqui abrir umas cápsulas. Né? Que é Landless. Que é... Tem vários adesivos e vários preços. A gente vai ver os preços dos adesivos. A gente vai ver, né, quanto custa cada um. E eu vou estar abrindo essas cápsulas. E vamos ver se vou ter sorte. Que são cápsulas, quem quiser comprar, elas estão em promoção. 70% do preço mais abaixo. Então eu comprei algumas, abri uma já. Então, como vocês podem ver aqui, eu tenho essa aqui, que é o que eu já abri, né? Que é o adesivo alta qualidade aqui, que é o Raridade. Abri essa aqui também, que é o Nemiga CRM 2020. São baratos. Não tive muita sorte nessas duas que eu abri. Agora eu tenho aqui mais 3, 4, 5 cápsulas. Eu vou abrir hoje. Eu vou abrir. Duas caixas. Vou abrir duas caixas aí. Vamos ver se eu vou ter sorte. Se der louco, eu abro mais uma, tá bom? Mas vamos lá. Vamos começar por essa daqui. Vamos lá. Vamos destrancar elas. Aí, galera. Vamos dar uma investigada aqui agora. Então, eu tenho desde esse adesivo aqui, que é o Vitalis CRM 2020, e vamos ver o preço dele no mercado. A gente vai analisar todos os preços para a gente ter uma base do que é. Mais para ver aqui. Aqui está aí. Esse adesivo, 14 centavos. Se eu abrir essa caixa, eu vou achar esse adesivo, para mim, vai ser uma perca. Porque eu paguei um preço acima desse. Então, para mim, vai ser ter beleza. Então eu tenho esse risco de abrir essa caixa, essa cápsula, e essa cápsula tá com esse adesivo aí, que é o Vitale aí de 14 centavos. Agora vamos dar uma olhada aqui em outro. E eu tenho também um outro que eu acho muito bonito também, mas não é tão valoroso, que é o... Esse adesivo aqui, vamos dar um inspecionário aqui, vamos ver o preço dele no mercado. Olha só, galera. Dá uma visualizada. Aqui tá o adesivo Heroic Hologram, holográfico. Heroic holográfico. CRM 2020, ele custa 39 centavos. Então, assim, eu tenho muitas opções. Essas aqui, se eu abrir, no caso, para mim não é muito. Eu vou perder, no caso. Eu tenho variedades aqui de preços aqui. Agora a gente pode analisar isso aqui agora. Vamos dar uma inspecionada agora nesse aqui. Vamos abrir. Vamos ver o preço desse aqui no mercado. Vamos lá. Aqui tá. O adesivo Ninja Zin Pijamas Holográfico, 49 centavos. São adesivos de baixo preço. Estamos sempre no meio aí. Aí também, agora vamos para aqueles mais caros. Vamos abrir agora aqui o Tives aqui. Vamos aqui inspecionar ele no mercado. Olha só isso aqui agora. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, adesivo 100 tires brilhante CRM, R$1,52. Tá melhorando o preço. O preço tá começando. Mais ou menos. O preço tá subindo. Aquele negócio tudo e tal. É brincadeira isso aí, pô. O preço tá subindo aí. Então tá ficando bom aí, pô. Vamos subir mais esse negócio aí, tá ok? Vamos ver mais coisas aí, pô. E agora vamos ver agora esse. Vamos ver agora aqui esse outro aqui, é o Fúria. Esse é muito louco, cara. Eu gosto disso aqui também, o Fúria Brilhante. Um especial Fúria Brilhante. Olha só que muito louco, cara. Esse é um adesivo chapadão do Fúria Brilhante. Ele já é... Tá vendo que ele já tem um brilho nele. E vamos ver o preço dele no mercado. O preço do Fúria Mercado. Vamos lá. R$3,08. Para mim, mais ou menos. Tá começando a subir o preço, tá começando a ficar melhor essa coisa aí, poxa. É brincadeira isso aí, pô. Tá subindo o preço, tá começando a ficar melhor. Então, vamos inspecionar os outros aí, pô. Vamos embora lá. Aí, galera, a gente vai agora
para o adesivo Vitali Dourado. Vamos ver o preço do Vitali Dourado. Vamos pressionar o Vitali. Olha que muito louco aí o Vitali Dourado. Ele tem um brilho também, como vocês podem ver. Podem ver, olha, tem um brilhinho e tal. Vitali Dourado. Muito da hora. E vamos ver o preço do Vitali Dourado no mercado. Bora, mercado. No mercado, Vitali Dourado custa 3. Opa! Vitali Dourado, R$ 49,99. Pra mim já tá ficando bom. E já tá ficando bom o negócio aí, pô. Tá subindo o preço aí, tá ficando coisa boa aí. Então, beleza aí. Vamos dar mais uma olhada aí, inspecionar mais alguns aí, tá ok? É isso aí, galera. Bom. Muito bom, muito bom. Agora vamos aqui para o Heroic Dourado. Vamos inspecionar ele também. Dá uma inspecionada. Olha só, brilhantão também. Esse adesivo pode ser aplicado em qualquer arma no seu inventário. E pode, né? Você pode colocar em qualquer arma aí. Você pode deixar sua arma bem tapada. Mas vamos ver o preço desse aí. Vamos ver se a gente vai ter coragem. Se eu teria coragem de colocar esse adesivo em alguma arma. Ou eu venderia ele. Não sei. Vamos lá. Que é o Vitali Dourado, vamos ver o preço dele no mercado. O preço dele no mercado. Aqui um adesivo desse numa arma. Ia valorizar uma arma aí, pô. Olha, custa R$ 49,99. Aí você fala, não, não vai valorizar, porque o preço da arma não vai aumentar, aquele negócio. Mano, o adesivo é seu, a arma é sua. Eu já fiz isso e já vendi. Coloquei um adesivo mais caro numa arma, a arma custava menos, o adesivo mais. Eu juntei o preço dos dois e coloquei no mercado. As pessoas viram que realmente tinha um adesivo, pagou, levou. Então, mano, valoriza. Seu, você valoriza aí, você põe o preço que você quer. Geralmente, você fala, ah, vai perder o adesivo e tal. Vai valorizar, vai acabar perdendo. Mas, mano, é isso aí. E, quer ver? R$ 49,99. Muito bom. Agora, vamos ver aqui, agora, mano. Vamos ver aqui o. Vamos mais pra frente, agora vamos ver um. Natus Vincero. Vamos lá, vamos lá. Vamos dar uma inspecionada nele aqui. Aí, o Natus Vincere, Vincere, Vincere. Também é ele é meio brilhante também, é dourado, bonito pra caramba. Agora vamos ver agora os mais caros. Aqui, vamos inspecionar isso aqui. Vamos dar uma inspecionada nele. Vamos pro mercado logo pra gente ver o preço desse aqui. Olha o preço desse aqui, galera. Aí tá, adesivo Natus Vincere Dourado, R$ 359,92. Já pensou se eu abro essa cápsula, meu amigo, e pego um adesivo desse pra mim? Mano, tava feito com essa parada, velho. Eu torço por mim, hein, galera. Eu torço por mim. Quem sabe eu não consigo achar esse adesivo aí, poxa, muito da hora. Então, e agora vamos para o adesivo. Qual foi que eu abri? Eu abri o Vincero, agora vamos pro Evil Genius. Vamos já pro mercado também, vamos ver o preço dele aqui agora. O Eves, Eves, não sei, mano, pronunciar. Ah, faz o leite, tá aí. O adesivo Evil Genius Dourado CRM custa R$ 29,73. O outro é mais caro, beleza, beleza. Então vamos ver agora aqui os dois últimos logo aqui. Vamos ver esse daqui. Vamos pressionar esse aqui. Vamos ver o preço dele no mercado. Vamos lá. Esse aqui. É o Centavos Dourado. Acho que eu já abri, né? R$ 28,82. Beleza, galera. E o último aqui. Eu não abri todos, porque se eu for abrir todos vai demorar muito. Vamos aqui no mercado aqui. Vamos ver agora esse outro aqui. Vamos ver quanto que ele custa. Bora ver, bora ver, bora ver. Tá aí, galera. Ele custa R$ 89,07, que é o adesivo Fúria Dourada. Então, o melhor aqui que eu queria encontrar mesmo, mais caro, é esse aqui, né? É o adesivo, é o Natus Vincere. Vincere, Vincere, Vincere. É que eu tô com. Ah, eu falo italiano. Rapaz, eu sou Deus. Aí eu fico com Vincere nella mente. Mas agora, vamos lá, vamos lá. Então, é esse aqui, né? Se não me engano, mais caro. Bora ver ele aqui de novo, galera. Bora ver. É esse aqui. R$ 359,92. Meu amigo, se eu encontrar com esse aqui, tava bom demais. Ah, pai, meu Deus, você tá rico. Poxa vida, tá
Vou comprar arma. É brincadeira isso aí, pô. Eu queria encontrar isso aí no tocante aí, a esse adesivo aí, ok? Vamos ver outra aí agora, vamos ver outra aqui agora. Vamos ver mais um aqui, galera. Mais um aqui. Eu acho que isso aqui eu não vi, né? O herói dourado. Eu acho que eu não vi esse aqui, não. Bora ver esse aqui. Vamos dar uma inspecionada nesse aqui. O herói dourado. Bora ver aqui. R$ 36,88. Meu, eu pegar esse de 30 pra cima aí tá ótimo. Mas aí se eu abrir, meu amigo, vem um de 15 centavos, meu amigo. Vem esse primeirão aqui, tô na roça. Aí é brincadeira isso aí, pô. É brincadeira isso aí, pô. Abri com esse daí, pô. Gastei um dinheiro aí, tá ok? No tocante, a cápsula aí, pô. Encontrar um adesivo de 15 centavos aí, ninguém merece aí, pô. Me ajuda aí, pô. Torce por mim aí, pô. Ah, isso aí, tamo junto aí. Bora lá agora, galera. Vamos abrir essa caixa, essa cápsula. Então vamos lá, galera. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. E o Fúria CRM adesivo. É um adesivo. Vamos ver o preço do Fúria CRM adesivo, galera. Armazenamento, vender no mercado. Bora ver isso aí, galera. É o Fúria, né? Esse aqui é o que eu abri aquela hora aí. Vamos ver aqui, peraí. Aí, galera, vamos ver aqui o fui, o preço dele aqui. 15 centavos, galera. É isso aí, galera. Não tive sorte, abri a cápsula. E é apenas um adesivo Fúria de 15 centavos. Caí do cavalo. Mas, fazer o quê? Isso acontece aí, né, galera? Nas melhores famílias. Então, ficamos aqui. Vou abrir mais um. Eu prometi que ia abrir mais um, né? Puxa, vamos abrir mais um, então. Vamos abrir aqui. Qual. Esse aqui, galera, vou abrir esse aqui agora, galera. Tem vários aqui, bora lá, vamos abrir esse aqui então. Vamos para os. Beleza. Vamos abrir agora a segunda. Acho que eu abro agora ou deixo para um próximo vídeo, galera. O que vocês acham? Abri agora. Prometi. Vamos lá. Destranca. Tá aí. Esse aqui tem vários adesivos aí. Olha só. Tem vários. O primeiro adesivo aqui que é o Fase CRM 2020. Vamos ver aqui o preço dele aqui. Vamos ver o preço de mercado. Deve ser muito barato. Né? Já tava bem. Já pagava o que eu gastei. 28 centavos, amigo. Pessoa, é muita treta, cara. Muita saca, cara. Abri aquela com 15 centavos, puxa vida. Tem um esse aqui e vamos ver. Olha só, pra vocês terem uma ideia. Um é diferente do outro, ó. Eu tenho o Renegade, CRM aqui, né? O adesivo Renegade. Tem esse, que é muito barato também, vamos ver o preço do mercado. Renegade, CRM. Bora ver. Olha o preço dele, 14 centavos esse Renegade aqui, certo? 14 centavos. E tem esse outro Renegade aqui, que é o brilhante. Ele é mais caro. Mas não é muito mais caro, eu acho, não é? Esse outro Renegade aqui, ele custa R$ 1,56. Já tava bom aqui, é um preço mais elevado. E eu tenho aqui o adesivo Fase dourada, que eu acho que a gente viu um outro, se não me engano. E tem esse Renegade aqui, ó. O Renegade dourado. Vamos dar uma olhada no Renegade dourado, o preço dele aqui, galera. Olha só.
Só. Vamos ver. Rede do. É show. Bora ver agora aí. R$ 30,33. É bom. E aí, meu, deixa aqui nos comentários aqui. Meu, olha, galera, vou falar uma coisa pra vocês. Se inscreva no canal, acione o sininho pra vocês estar sempre recebendo as notificações do canal. E deixe um comentário para que o YouTube possa estar alavancando o nosso canal, que estou começando agora. Eu preciso muito desse seu like, preciso muito da sua inscrição aí, dos seus comentários, beleza? É isso aí, galera. Por favor, vamos lá, ajude o canal. Ajude o canal aí, pô, pra gente poder subir aí, tá ok? Pra gente levar mais esse canal adiante aí, pô. Tamo junto aí, pô. É 17 aí, pô. Simbora agora. E eu tenho esse outro adesivo aqui que é o Tilon Dourado. Tilon Dourado. Vamos ver o preço dele no mercado. Bora ver o dele no mercado. Bora. Aqui, R$ 359,75. É brincadeira isso aí, pô. Quero ganhar isso aqui, pô. Torce pra mim aí, pô. Acabei de abrir um aí de 15 centavos aí, pô. Torce pra mim aqui o adesivo Taylor aí, pô. Brincadeira isso aí, pô. Vamos pra cima aí. Galera, me ajuda aí. Vamos ver o faz dourada aqui, não. Vamos ver o adesivo espada dourada. Vamos bora ver o espada dourada aqui, o preço dele no mercado. 300 e... É o outro. Excuse me. 32 centavos. R$ 32,12. Esse é o preço do espada dourada. Já tava bom, galera. Não vou ligar. Tá ligado? E vamos ver aqui agora o mais um aqui. Mais um aqui, preço dele mesmo. Então, eu tenho o Taylor. É o mais caro. E tenho aqui agora o adesivo Bom Dourado CRM 2020, que custa R$ 39,11. Ah, mais ou menos, vai já tava feliz, pois, porque já tava pagando aquele que eu tenho gastado em dia. Dá pra comprar coisa pra caralho, dá pra comprar arma pra caramba, dá pra comprar um monte de coisa, um monte de skin, não é verdade? É isso aí, puxa. Agora vamos ver outras aí. Então é isso aí, galera. Sem mais delongas, vamos abrir esta cápsula e vamos ver qual adesivo que eu posso ganhar. Então, eu tenho aqui os adesivos que são de 15 centavos, 39 centavos, 45 centavos, e tem os de R$ 300 e R$ 30. Então, que a sorte esteja comigo e vamos lá. Vamos aí, agora meter o pau na máquina aí, por favor, não vai ver o fase, né, mano? E nenhum adesivo. Vamos ver aqui quanto custa isso aqui. Só para ter uma. Eu não olhei, vamos ver isso aqui. São os 49 centavos, 48 centavos. Essa faixa. 23 centavos adesivo Virtus Pro. Não quero não. Eu quero mais, cara, aí, pô. Pra poder encher o bolso aí, pô. Me ajuda aí, pô. Comprei um monte aí, tem que ter uma sorte aí, tá ok? Então, vamos abrir ele aí agora. E um, e dois, e três, e... Pau na máquina. Eu não quero nem ver isso aí, pô. Ah, oh, não acredito. O Virtus Pro, mano. É de brincadeira uma coisa dessa, cara. Brincadeira. O Virtus Pro, meu amigão. É isso aí. Tive um azar nas duas caixas que eu abri. E vamos deixar as próximas para outros vídeos aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like. Se inscreva no canal aí, pô. Dá uma ajuda aí, pô. Aquela ajuda aí, tá ok? Pra eu poder continuar fazendo mais vídeos pra vocês aí, pô. Quero estar fazendo mais vídeos aí. Então, se inscreva no canal aí. Acione o sininho aí, tá ok? Pra poder ganhar mais notificações aí, pô. É isso aí, pô. E outra coisa aí, pô. Deixa aí um like aí. Deixa aí um comentário aí, pô. Pra que o algoritmo aí do YouTube aí, tá ok? Possa estar alavancando aí o nosso canal aí, tá ok? Dá uma ajuda aí, pô. Dá uma ajuda pro nosso canal aí. E aquele abraço pra você aí. Até a próxima aí, pô. Tamo junto aí. It's hard to breathe, but that's alright.